Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Tales of Vesperia. Mano, agora estou jogando a versão de PlayStation 4, mas também tem para 360, X1. X1, Nintendo Switch e PC. Matei o bicho lá. O que eu tenho que fazer agora? Não sei se eu tenho que. Tem que voltar? Eu não sei se o que eu tenho que fazer. Eu tentei passar por aquela parte lá, não. Tá tudo aceso aqui. Vamos voltando aqui. Se eu não conseguir sair daqui, eu. Ok. Nossa, aqui tem bastante monstro de pedra. Como que eu faço pra sair daqui? Aô. Ok, vou tentar dar um. Não, oxe, esse aqui é imbatível. Aê. Ué. Como que faz pra acertar? Ok, pessoal. Eu pensei que ia ser uma cutscene aqui, mas não. Certo. Ainda não tô. Look, there he is. Guess we can do this. Ok, como é uma batalha programada, eu vou mostrar. Lembrando que eu voltei no normal, né? Consegui voltar no normal, vamos ver se eu. How can he just steal the core and walk off like that? Stop! Make him stop! I've only been hired to do a job. I was told to get a good price for any blasty cores I could find. You stole cores from the Imperial Capital too, didn't you? The capital? No way, not me. Then maybe it was one of your friends. Yeah, it's that creep, the Deki. Where'd he run off to? He's probably picking up his money from the client right now. Client, huh? And who exactly might that be? All I know is he's somewhere in Torum Harbor. I don't know any more than that. He was a huge bruiser of a guy with a scar on his right cheek and one eye missing. So is this the guy collecting all the cores? And where did you steal that sorcerer's ring? Who says I stole it? The client gave it to me, said it would be useful for this job. Liar. That's not something the boss of some pickpockets could get his hands on. Honest, you gotta believe me. This thing sounds pretty big. You think somebody important is behind it all? I think you're on the right track, Captain Carroll. This doesn't sound like some ordinary band of thieves. Man, first the knights, then the monsters, now this. Knight? Then Flynn was here after all. Yeah, that's him. That damn knight. Shut up! Great, Rita. You knocked him out. Now what? I'll have the city guards come pick him up later. All right then. Let's get back to Ospio. Certo, pessoal. Então era para voltar mesmo. Vamos aqui para cima, né? Eu achei que era para continuar aquele caminho lá, mas não. Era para voltar mesmo. Será que tem um teleporte aqui? Alguma coisa assim? Ou tem que ir no pé? Pessoal, deixa eu ver aqui se tem alguma habilidades. Por meio de equipamento. Ah, que é isso? Eu tô ganhando. Tá aumentando ali, ó. Contra-ataque cruzado. Resistência. Olha lá. Eu apertei e ganhei. Ponto. Apertei o X. E aí? Aplicada a arma não pode ser removido. Símbolo.
Status. Recuo e evasão. Agora se eu aperto X não vai mais. Será que era pontos que eu tinha? Ainda não. Não saquei qual que é essa aqui. Aumenta 5% a agilidade. Devido ao equipamento não é afetado. Ó, tem lá o pH 3 de 11. Se eu apertar X. Ó lá, subiu. 6 de 11. Se eu apertar de novo. Habilidade já anexada à arma. Nenhum outro efeito disponível. Resistência. Habilidade anexada à arma. Eu aperto, vai para 5 e depois vai para 3. Ainda não entendi como que funciona isso aqui. Ó, vai para 5, depois vai para 3 e aparece essa... Depois eu vou ter que ler aqui como funciona isso aí. Sinopse. Ah, edição do grupo. Vou querer o garotinho fica aqui. E aí pra eu... Tá. Será que eu vou jogar com quem agora? Ah, agora eu tô jogando com o garotinho. Tá aparecendo o rostinho dele aqui, ó. Jogador. Não, mas tem um... É, não sei. Vou voltar aqui pra Aspion. Nem lembro onde que é Aspion, pra ser bem sincero. Vamos ver se é aqui. Não, é Aspion aqui. A cidade acadêmica selada. So Flynn wasn't in there either. So, who is this knight exactly? He's Yuri's friend. Your friend? That must be a pain. Huh? Never mind. So what brings him to this town? He was looking for a mage to repair Halur's barrier, Blastia. Oh, that rookie. He came to see me too. Flynn did? Was he all right? Yeah, I guess. You guess? Well, since he's a knight, I'm sure he got some mage or another to help. Maybe he's already back in Halur. Oh, no. Well, do you trust me yet? I don't think Reed is the sort of person to steal. Vouch for her character all you like, but that doesn't prove her innocence. But... Don't bother trying to make him believe me. But I really didn't do it, you know. Well, I guess research seems to fit you better than robbery. Yuri isn't very good at expressing his feelings. What a weirdo. I'm gonna go let the city guards know about what happened. Go and wait for me in my lab. I don't think those stubborn guards will let us pass through the entrance. True. Then take this with you. Show this to the guard and they should let you through. Thanks. Got it? Don't leave town without my permission, or you'll be sorry. It's a good thing the core thief you're chasing turned out not to be Rita, right, Yuri? Huh? How do you figure that? I couldn't care less who the core thief was. I would have loved it if it were Rita. I'd be done by now. I wouldn't let her hear you say that. Well, at least we got a lead for catching the real criminal. I can't complain about that. Ok, pessoal. Vamos entrar então aqui na cidade.
Vamos ver se tem alguma lojinha aqui, né? Não sei se tem lojinha aqui. Será que mostra o mapa aqui? Tô apertando os botões aqui pra ver se aparece o mapa. Está trancado. Podia ter um mapinha da cidade avisando, né? Onde que eram as lojinhas, etc. Mas... vamos aqui na casa dela, que eu acho que é pra continuar a história. If you're that worried about Flynn, would you rather leave now? It's just... I've got to say a proper goodbye to Rita. Then take it easy. What are you going to do after this, Yuri? I guess I'll go pay a visit to the guy behind all this core stealing. It sounds like Dedeki ended up going to the same place, too. In that case, we should make a beeline for Nor Harbor! Didn't he say Torum Harbor? Oh, right. You don't know. Don't know what? Nor and Torum are both ports of a city that extend across two different continents. On the Elykian side, where we are now, is the port of Capua Nor. People call it Nor Harbor. Capua Torum is the port on the other side, on the Tolbigian continent. It's usually just called Torum Harbor. So first we'll go to Nor Harbor. We'll have to pass by Emmied Hill on the way, but it's not that far west from here. I'll be going back to Halur. I still need to follow Flynn. I don't know. Maybe I'll head back to Halur too. Huh? Why? How can you just say that? The thief's gonna get away! There's no reason to panic. According to our friend in the ruins, it sounds like his client's base there. Besides, if we're going west, that'll take us close to Halur. Oh, man! But I... you gotta be somewhere? A sick girlfriend with an incurable disease or something? Man, if only she really was a frail girl like that. I know I asked you to wait for me, but you sure made yourselves at home, didn't you? Oh, welcome back. What ended up happening to the thief? He's probably crying quietly to himself in his cell by now. Sorry for suspecting you. What a heartfelt apology. I'll take it, though. It worked out pretty well for me, too. Rita? Well, thanks for the hospitality. What? Going so soon? We don't want to overstay our welcome. Plus, we're in a bit of a hurry. I'm so happy to have met you, Rita. I'm afraid we have to go now. I'll thank you properly later. Okay. So, tell me about this frail girlfriend of yours, Carol. What? The reason you want to go to Nor Harbor is so you can see her, isn't it? How do you know about her? I knew it! No! I mean, she's not even in Nor Harbor! Oh, it's not Nor Harbor? I don't know what you're talking about! You might as well come clean, Carol. It's obvious Estelle's not gonna give up. You've got it all wrong! Carol! Ok, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui de novo na casa da... da Rita. Deixa eu ver se tem... apareceu algum item. Alguma coisa pra roubar. Infelizmente nada. Se eu falar aqui com ela de novo, o que que ela faz? É, só despacha nós. Vamos então, né? Seguir com o jogo. Eu vou lá naquela biblioteca. If you're seeing us off, we'll say goodbye here. I'm going with you. You're doing what? Oh, so this is why you told us not to leave without saying goodbye, huh? Yeah. Is that it? Just yeah? Can you just leave like that? You're an important mage here, right? I want to see Halur's barrier Blastia for myself. It's no good to the people if it's broken, right? Actually, the three of us fixed it together! Huh? What do you mean you fixed it? You're just amateurs. You know, we revived it! It was great! Let's just say it was beginner's luck. Now I'm really worried. I'll have to go see if it's been done properly or not. Suit yourself. What? I've never had a real friend my own age before. I'm not so sure we're...
This is gonna be so much fun. Yeah. When we left the capital, it was just me, Rapide, and Estelle. Now Carol and Rita have joined us. I'm so happy to have more people to travel with. I'm not so sure about some people in our party, though. I'm not so sure about you, you little runt. Hey, now. Go easy on the young captain. Rita, we all have to work to get along, okay? Oh, yeah. Right. Certo, pessoal. Então a Rita finalmente se juntou ao grupo. Vamos ver aqui. Não lembro se tinha um vendedor de armas, alguma coisa. Guilda, meu trabalho é fazer mapas, mas eu também junto informações para sintetizar. Quando tiver alguma informação nova, eu conto para vocês. É só me procurar de vez em quando. Esqueci de me apresentar. Meu nome é Kozakura. A gente vai se ver muito em diversas cidades. Sugestão dessa síntese. Sugestão de síntese do dia. Eu posso melhorar os itens. Clava. Esbilhoteiro. Um tipo de item que você provavelmente vai sintetizar com frequência são as armas. Isso é porque há muitas habilidades atreladas às armas. Armas antigas muitas vezes são necessárias como matéria-prima para sintetizar novas armas. Sugiro que você não venda nem descarte nenhuma arma. Por outro lado, as armaduras antigas não são necessárias em sínteses. É melhor vender as armaduras primeiro quando o gold estiver curto. Alguns inimigos mais fortes podem deixar matérias-primas necessárias para sintetizações. Provavelmente esse tipo de matéria-prima resulta em alguns itens bons. Por exemplo, com material antibiótico, você pode criar um amuleto antiveneno com 50% de defesa contra venenos. É só me procurar para ver se pode usar essas matérias-primas para sintetizar algo especial. Quando tiver alguma informação nova, eu conto para vocês. Só me procurar. Have you been doing research in Ospio for a long time, Rita? Yeah, I guess about 5 years. 5 years? Wow. Rita, how old are you anyway? I'm 15. Wow, you're so grown up. I can't believe you were researching Blastia at 10. It's not a big deal. How old are you, Estelise? I just turned 18 this year. Time to grow up. Right. I'll do my best. Ok, pessoal. Deixa eu salvar aqui. É, tem um troféu que ganha por usar todos os saves. Provavelmente eu não vou ganhar esse troféu, mas... aqui, ó. Aqui é as receitas que eu tenho, né? Será que... onde que eu consigo mais receitas? Tá. Comprar. Ih, só itens. Eu vou comprar isso aqui. Comprei garrafa santa, era a garrafa da vida que era pra comprar. Tá, já comprei errado. Você vende? Eu vou descansar. Só vendia itens. Eu queria comprar armas. Acabei comprando o item errado ainda. What are you looking at? Hey, dog! You keep away! Huh? Rita, are you afraid of dogs? Not at all. Mind your own business. Oh no. Hey, Rita, I wanted to ask you about this... Oh, Rapide. Rapide sure knows who he likes and who he doesn't. Ok, pessoal. Só achei um vendedor de itens aqui. Esse aqui não tá com cara... de vendedor de armas, não. Não achei. Não achei vendedor de
de armas. Tá, eu só tô com dúvida. Pra onde que eu vou agora? Biblioteca, sinopse. É. Eu vou pra cá. Vamos ver se é pra cá. Ah, tá. Tem um mar ali. Provavelmente vai ter... Eu tenho que entrar aqui? Tem. A vista do mar ali vai ter um porto, né? Acabei de dormir. Vou passar direto. Ué? Isn't it hard to use a weapon that large, Carol? It's a little heavy, but I need to hold something large like this to make myself look bigger. That's just the right trick to hide your minuscule size. Ah, you want to look bigger to fool the enemies. Now that you mention it, small monsters often puff themselves up to appear more menacing. Right, it's just like... Huh? Are you saying I'm the same as a monster? Even so, changing your appearance doesn't change who you really are, Carol. Are you dangerous? Tell us right now if you are. It's okay. I'm an elite hunting blade. There's nothing to worry about. I hope that's not another one of your clever tricks. Ok, pessoal, não tem como passar ali. Deixa eu dar a volta aqui. Vamos uma batalha. Vamos ver aqui. Acho que esse inimigo aqui. Ah, agora eu tô controlando o garotinho. Ixi, o garoto é mais lento ainda. Ave Maria. Não dá não. O garoto é muito lento. Deixa eu trocar aqui. Vou colocar ele. O Yuri aqui mesmo. Eu queria mudar quem que aparece aqui, ó. Tá vendo essa bandeirinha aqui, ó? Quem que aparece? Mas não sei como que faz isso. Tá. Vamos deixar quieto isso aí. Vamos ver se eu consigo ir para o tal do porto lá. O jogo aqui meio que deixa em aberto para nós nos virar. Nos... Fala que tem que ir no porto, né? Mas como que chega nesse porto? Se explicou, eu não lembro. Uma cidade portuária. É, eu tô dando volta aqui. Aqui eu não posso passar. Ok, pessoal. É, pra cá... Deixa eu ver aqui, se eu abrir o mapa. Ah, posso deixar o mapa assim aberto, né? Pra cá eu acho que não tem nada, não. Ok, pessoal. Ou não? Certo, pessoal, vamos lá. Ver se eu consigo... achar o porto aqui desse... local. Não, aqui é. Tô apertando os botões aqui. Aqui. Tá aqui não, aqui não é. Acho que o único caminho que não nos resta é pra cá, mas. Sim, eu tô voltando aqui. Aqui é a cidade da árvore lá. Nada desse porto aparecer. Aqui é a floresta, né? Ah, meu Deus. Vou ter que passar por essa floresta aqui. Ah, e se a gente continuar assim, vai chegar no mar? Ah, é. Vamos voltar. Então eu tô no caminho errado.
Ai, ai. Bom saber que eu tô no caminho errado. Deixa eu dar uma miguela aqui nesse... Aqui só tem montanhas. Ok, pessoal, eu tinha que parar naquele naquele acampamento lá e apareceu uma ceninha nova. Essa espada parece ser bem antiga. A lâmina está bem cega também. Não passa de antiguidade, não serve para cortar monstros nem humanos. Essa espada é importante para você? Pertence a alguém que eu respeito, não posso me livrar dela. Parece que você não tá cuidando de uma estalagem itinerante só por obrigação, acertei? Deixa de ser intrometido, Carol. Tudo bem. Eu sou um guerreiro, não um dono de estalagem. Deixei a minha aldeia com a Karen para lutar contra gigamonstros. Eu tinha 15 anos na época. Quando você tinha 15 anos? Quantos anos você tem agora? Tenho 28. 13 anos, é bastante tempo. O gigamonstro é o nome do tipo de monstro gigante que existe por todo mundo. Eu soube que uma força de extermínio enviada para o Império para matar todos eles foi completamente aniquilada. Não posso voltar à minha terra natal antes que todos esses monstros sejam destruídos. Por quê? Parece que tem alguma coisa que você não quer contar. Talvez a gente possa ajudar. Parece que você está sofrendo com isso. Mas sabe, não sei os detalhes, mas você se comprometeu a fazer isso sozinho, não foi? Foi. Então parece que esse assunto é só com ele, Carol. Tá bom. Então eu tinha que dormir naquele acampamento mesmo. Dormiram bem? Sim, eu dormi feito uma pedra. Só por acaso, virem a gente por aí de novo, venham dar um oi. Sim, muito obrigado, vocês são muito gentis. Até mais. Irmão, eu já te disse pra você tentar ser mais amigável. Talvez a gente devesse ter ajudado. A gente não tem como resolver todos os problemas do mundo. Mas se por acaso a gente encontrar aqueles monstros que ele falou, a gente pode derrotar eles. Não vejo problema em fazer isso. Tá certo então. Esse aqui é um troféu, tá? Ué, mas eu voltei? Eu quero ir pra lá, do outro lado. Eu quero atravessar. Eu sempre volto. Deixa eu atravessar. Não. Não consegui entrar. Eu quero ir pra lá, pessoal. Eu não consigo. Eu vou fazer o seguinte. Esse vídeo vai ficar por aqui e depois eu vou pesquisar como que eu saio daqui. Tá certo? Então vejo vocês no próximo vídeo. Falou e fui!